é segunda-feira, feriado depois do dia da Páscoa, de domingo de Páscoa. E a gente veio aqui fazer um passeio. E são essas cidades que a gente volta sempre quando começa a fazer calor, porque são sempre as mesmas coisas, né, que tem perto. Tive sorte, gente, porque estão já fechando. Fecha 5. Olha que linda. Espera, faço ver vocês. Quando a gente veio aqui da outra vez, estava reformando. Aí acho que já consertaram um pouco, porque vejo que tem. Não tem mais todas aquelas coisas, entende? Aqueles negócios de construção. Agora não me lembro a palavra. Olha que lindo. Menina, que coisa linda. Eu acho que essa é a igreja mais bonita que eu já vi. Muito mais bonita do que aquelas outras, cheia de coisa, cheia de dourado, de, né? Gostei mais dessa, um pouco mais rústica. Muito linda mesmo. Olha que lindo aqui, gente. Esse pedaço. Aparecendo somente agora, gente, aparecendo, mais ou menos, né? Porque hoje tô realmente o bagaço do bagaço, só fiz coisa de casa, não parei, fiz muita coisa e nem filmei, gente, não tive cabeça própria, não lembrei, pra dizer a verdade. E já tô aqui na hora do jantar, preparando a hora, o jantar, o meu, né, porque meu marido, ele não consegue comer as coisas da minha alimentação. Ele tenta, mas algumas coisas ele come, as outras não. Então agora eu tô aqui cozinhando lentilhas. Daqui a pouco ele vai chegar aí com a abobrinha que eu preciso para poder cozinhar minha verdura no vapor. Eu vou colocar aqui cenoura, aquele pedacinho ali de brócolis que sobrou. Esses morangos aqui não tem nada a ver, porque eu lavei eles hoje para merenda. E vou colocar também esse repolho. Enquanto isso aqui bebendo vinho, já tá vazio ali o copinho. E vou colocar também repolho, aproveitar que já tá aqui, que ninguém come, somente eu, né? Verdura, somente eu, realmente. Falei cenoura, não lembro, mas vou colocar cenoura também. Aqui tem a cebola e o tomate, que eu acho que eu vou usar no frango. Que eu vou fazer agora aqui um frango na panela. Vou aproveitar esse tomate aqui, ó, porque ele já tá assim, quase, né, se estragando. Mas a gente não joga fora nada. Corto esse pedaço aqui de cima. E aqui embaixo ainda tá bonzinho. Quarta-feira, meus amores, eu estou aqui aparecendo agora, nesse vlog da vida. E é isso, gente. Eu tô aqui fazendo a minha merenda. Não é nem muito cedo assim, já são quase 5:30. Mas eu tô fazendo agora a minha merenda, depois eu pego as minhas vitaminas. E eu tô agora tomando esse complemento vitamínico, porque eu sinto que eu tô precisando nesse período aqui. Tô me sentindo muito fraca. A mudança de clima na Itália, gente, faz a gente ficar muito estranha. O corpo sente muito, pelo menos comigo é assim. Depois eu vou descer a pegar um pacote que chegou do Amazon, uma coisinha que eu comprei. Aliás, são duas, mas uma chegou hoje, a outra vai chegar amanhã. Daqui a pouco eu vou lá pegar e faço ver vocês. Comprei uma coisa super prática para a cozinha que eu tava realmente precisando. E a outra é para decorar lá na sala, porque eu tirei algumas coisas ali, deu uma mudança, né? Fiz algumas mudanças, depois eu faço ver a vocês. E comprei esse negócio aqui que vai ficar perfeito para onde eu quero colocar. Só que precisa da ajuda do rapaz, né? Que vem aqui montar sempre. Acho que ele já tá cansado de tantas vezes vir aqui em casa
a montar essas coisas, porque a gente, né, fica mudando o tempo todo aqui e só ele que sabe montar, gente. Ele é um para tudo. Aliás, ele é eletricista, mas ele faz também essas coisas e ele é muito bom. E é isso, acho que ele já deve estar cansado de tantas vezes que vem aqui em casa para poder ficar mudando essas coisas, né? Montando essas coisas. Dia super tranquilo, voltamos aqui à normalidade, mas ainda os dias não estão lá essas coisas, né? No sentido que um dia tem sol, outro dia faz frio. Hoje, sinceramente, está fazendo frio de novo. Eu não vejo a hora, gente, de colocar um biquíni e tomar um solzinho lá fora, gente. Eu sinto que o meu corpo está precisando. Tão verde, cheio de veias aparecendo. Meu Deus, gente, é triste. Quando a gente não presta atenção de quanto a pele da gente fica assim, parece fina. Não sei, gente. É essa a sensação que eu tenho toda vez que tá chegando o verão, que eu vou, né, que aquela luz do sol mostra realmente a sua pele. Parece que ela tá super sensibilizada, super fina, frágil, não sei o que é. Realmente, é essa a impressão que eu tenho. E a minha perna, outro dia, eu tava olhando na luz do sol, fica assim, impressionada. Realmente, tá necessitada. Mas os dias ainda não estão ajudando, né? Não tô podendo ainda ficar lá fora de biquíni, porque passa aquele vento e você fica doente em um segundo, gente. É realmente para você ficar de pneumonia braba dentro de casa. Ontem eu aproveitei um pouquinho que o sol saiu e dei uma lixadinha na mesa, né, que é aquela madeira que todo ano precisa ser assim reavivada, né, porque ela fica lá fora a mesa, então ela precisa. Aí eu dei uma lixadinha de leve e depois passei aquele protetor, como é que se chama? Acho que verniz, né, no Brasil. Passei por cima para poder dar um brilho nela. Depois eu faço ver vocês. Ontem eu fiz isso e limpei as janelas, né, lá de baixo. Então tá mais ou menos tudo limpinho. Agora falta somente sair aquele sol brabo. Eu lavo a varanda. Deixo tudo limpinho, né? Coloco as almofadas do sofá, dou uma ajeitada ali. Eu tô querendo também comprar lâmpadas lá para varanda diferentes, porque tem aquela ali super simples, assim, sem graça. E eu quero colocar uma tipo aquelas de praia de palha, assim. Eu quero dar um ambiente um pouco mais assim, uma pegada rústica. Você sabe, uma pegada assim meio rústica de praia. Você sabe que eu amo esse estilo assim, rústico, meio praiano. Aliás, é uma mistureba aqui em casa da gente. Tem moderno, tem um pouco de tudo. Eu acho que eu sou apaixonada por tudo. Mas eu quero dar uma mudada nas lâmpadas lá de baixo. E a gente tem que ainda achar uma lâmpada legal. Gente, olha só o que chegou pelo Amazon. Não façam caso aqui nessa mini bagunça, né? Que tá aqui na pia. Mas olha só o que chegou. Esse aparelho aqui que eu estava louca querendo. Que serve para você lavar verdura e cortar, né? Ou então escorrer, o que você quiser. E ele é regulável. Você vai regulando aqui, entende? Tá doida querendo isso aqui, gente. Ele é muito útil. Na IKEA vende isso aqui, aquele de plástico assim, só que ele é fixo. Fixo no sentido que ele é uma coisa inteira de plástico, entende? E não sei, eu acho ele muito assim. Não gostei muito daquele do IKEA. No inizio era vicino, sì, in qualche caso. E basta, però l'ho tagliato. Meus amores, estamos aqui dentro do carro, esperando a hora de eu voltar lá na ginecologista, porque já tive lá uma vez, para poder pegar o resultado do meu pap teste e falar, né? Levar o resultado da ecografia do seio, essas coisas aqui. E a secretária ali me tratou de uma maneira muito educada. Tinha um horário marcado, aí depois falou que eu ia ter que esperar duas pessoas, que não sei o quê, que eu tinha que voltar daqui uns 45 minutos para me fazer um passeio. Mas vocês tinham que ver o tom em qual ela falou isso. E isso é tudo a pagamento, não é público, né? Aí o que a gente fez? Saímos, já tivemos ali na Água e Sapão, né? Peguei umas coisinhas, a gente foi tomar um café. E agora eu tô aqui de volta, mas ainda tá um pouco cedo, a gente tá aqui esperando um pouquinho no carro. Depois eu volto lá para ver, né, se eu vou conseguir ter o meu resultado do pap teste e conseguir falar das minhas coisas com a médica, né? E, gente, antes disso tudo, tivemos no lugar, no hotel de cachorro. Fomos lá ver o lugar, fomos falar com a senhora, fomos estudar bem tudo. Uma casa eu não filmei porque, né, a gente foi lá conhecer o lugar, eu não posso sair filmando a casa dos outros assim, né? Uma casa linda, gente, um jardim enorme, uma área grande, bonita. E ela também tem criação daquele cachorrinho, que agora eu não sei como é que se fala no Brasil, aquele Pomerânia, que parece um ursinho, aquele bem pequenininho. Ela trouxe um pra gente ver, uma fêmea.
Linda, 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 gente. Porém, é só um cachorro muito delicado, pequeno. Me fez essa impressão quando eu vi, de tão pequeno que era. Parecia de mentira. Mas aí a gente foi ver o lugar, realmente muito bonito. E ela tem ali já fixa no. Nessa que são, eu não sei como dizer a vocês, são tipo casinhas, né, fechadas, que cada uma tem um cachorro, né, fica com um cachorrinho. Ali tem uma que fica ali sempre com ela, dentro daquela, de uma gaiolinha daquelas ali, porque é uma cachorrinha que ela falou que achou não sei na onde, e ela toma conta. É, se chama Bela. Tava ali, boa, gente, tranquila, deu até pena a bichinha, tava ali assim. Porém, já vai fazer companhia até quando a gente deixar ele ali. Nesses 3 dias que a gente está procurando, porque a gente quer viajar 3 dias. E a gente vai fazer primeiro uma prova, né? Daqui a semana que vem a gente vai fazer a primeira prova, deixar ele ali, porque a gente foi lá ver, a gente gostou do lugar, então a gente vai fazer um dia de prova, um dia inteiro, e vai dormir lá. Aí depois, se tudo for bem, a gente vai, né, tranquilo para essa viagem de 3 dias. E é isso, gente. Mas eu acho que ele ia ficar de boa porque tinha essa cachorrinha. E depois ela tem ali uma área enorme onde faz brincar os cachorros. Tem uma área assim, muito grande mesmo, que tem brinquedo. Ela, né, faz o cachorro ficar 2, 3 horas assim brincando. Ele vai ter companhia. Então, parece que vai dar certo, né? Que Vai coisa? dar certo. Porque o marido tá falando que não vai dar certo, que o Theo não vai gostar. Para mim, vai sim. Espero de sim, porque ele ficou ali todo o tempo tranquilo e brincava com a cachorrinha, então eu acho que vai dar certo, né? Uma coisa é quando a gente tá ali, outra é quando a gente não tá, mas vamos ver. E é isso, gente. Daqui a pouco eu vou lá, né, no ginecologista, depois voltamos para casa. Eu peguei um peixe ali no supermercado, uma posta de salmão, vou comer aquilo ali no jantar. Paramos aqui para tomar alguma coisa no bar. Antes fomos na loja da União para pegar a Friedrich Chandar, se chama aqui na Itália. Mas é como se fala, Life Fryer. Eu comprei, não existia, acabei comprando. É, peguei da Philips. Quando chegar em casa, eu posso ver vocês. E agora a gente parou aqui para tomar alguma coisa. Depois vamos para casa. Vamos comer pizza. Hoje é sábado. E vamos dormir cedo, porque amanhã a gente vai fazer um passeio na cidade. Vem também as sangres. Gente, olha só essas árvores, que coisa mais linda! Maravilhosa, com essas flores assim, lilás. É, a gente gosta desse tipo de cor pra casa da gente, né? Branco com essa cor fica lindo. Daqui a pouco a gente vai começar, porque tá ainda nesse tempo, né? E ninguém sabe. Tem um dia de sol cheio. Olá, gente. Aqui está a nossa nova compra. Não vejo a hora de provar, mas ainda tenho que entender como funciona, né? E é da Philips. Ela falou que é super prática, porque aqui em cima já tem todas as indicações de quantos graus você tem que colocar, né, para cada tipo de comida. Tem escrito, né? Tem uns desenhos de cada tipo de comida, de prato. Os minutos também, tá vendo? É, que tem batata, 18, 26 minutos. É, carne, 11, 15 minutos. E descongelar, 16, 22 minutos. Até para descongelar, olha que maravilha. E é isso, gente. Aqui é o tempo, aqui é a temperatura. Aqui tem o cestinho. Quadrado, bem grande. Eu achei tamanho super bom, né, para duas pessoas. E linda, gente. Linda, linda, linda. Agora eu vou lá, né, colocar ela no lugar. Meu marido tava pensando que isso aqui era para cada vez que usasse, eu ia guardar em um lugar, ele tinha que tirar, daquele lugar, colocar ela em cima da cozinha, né? Tinha cada vez que eu vou ter que fazer uma coisa, eu vou ter que tirar. Não, ele não está pensando. Não estava pensando que eu, isso aqui eu vou colocar mesmo em cima da cozinha. Isso aqui tem que ficar fixo. Como um forno, como qualquer, né, outra coisa que você usa praticamente sempre. Olha, eu gosto dessa pluga, Karina. Questa guarda che figa questa. Questa ce l'avevo io, mamma mia. Questa è una manifestazione
desses carrinhos aqui da 500 italiana. Eu acho uma cachorrinha como ela que tem medo dele. Gente, domingo. Fomos, saímos a fazer um passeio numa cidade aqui que a gente viu na televisão, que fazia uma festa que se chama Tuscia in Fiori. Tuscia é a região, não a região. Tuscia, que cosa vuol dire, Orlando? Tuscia è l'area di Viterbese. Tuscia é a área aqui de Viterbo. Então tem Tuscia in Fiori, que quer dizer Tuscia em flores. Aí tem muitas cidades aqui que faz essas festas com tudo flores, cheio de flores em tudo quanto é lugar. Só que a gente foi nessa aqui, gente, meu Deus. Um vento que leva a gente embora, um frio. Mas a cidade, sim, uma festa muito sem graça, entende? Muito assim, parecia uma coisa organizada por crianças. Mas assim, de domingo a passear, né? A gente foi ver um pouco assim o que acontecia. Comemos um pedaço de pizza frita ali, que tinha um lugar, uma casinha ali que fazia pizza frita. Eu fiz ver a vocês. E agora a gente está indo em outro lugar, ver se a gente consegue achar um restaurante para comer. Valentano, é um país que se chama, uma cidade que se chama Valentano. Já que a outra começou a florescer, vamos dividir a beleza, né? Deixei aquela ali em cima da minha mesinha. Lá da a mesinha de maquiagem, e trouxe essa aqui pra aqui. Porque daqui a pouco ela vai começar também, ó, a florescer esse lado. Ih, que linda! Meu Deus, gente, tá tão linda. É, dá vontade de ficar olhando o tempo todo, porque a flor natural, aquela verdadeira, a orquídea, é maravilhosa mesmo, ó. É muito linda. Aqui falta essa aqui, ó. E tô vendo que aqui tá nascendo outra. Então, essa aqui vai ficar cheia, lotada de flores. Ali já tá quase começando a engrossar os botões. E amei aqui em cima da mesa. E, gente, ali naquele cantinho onde tava a planta que eu passei pro lado de cá, eu já comprei, chegou já. São, como se fala, nichos triangulares que vai lá naquele cantinho ali. Simples, muito lindo, pela simplicidade que é, gente. Uma coisa maravilhosa. Uma solução, foi uma solução maravilhosa que eu achei, que não incomoda, que não fica muito, entende assim, cheio de informação naquele cantinho. Delicado, é de uma cor, é cimento. E trabalhado realmente como se fosse cimento queimado no Brasil. Clarinho, e eu achei que vai ficar lindo, porque eu tava pensando em colocar branco, mas branco, gente, ia ficar muito, tudo muito branco, né, e acaba agoniando. Marrom, não, porque eu já tenho muitos detalhes aqui na cor de madeira, marrom, e fica muito também, muito cheio de informação marrom. Até porque daqui a pouco vai chegar, vou comprar aquela mesinha ali pro cantinho do lado de cá do sofá, que é também madeira, então não quis comprar dessa cor. E eu achei que o cimento queimado, o cinza clarinho, vai ficar a coisa mais linda do mundo, vai dar um destaque ali, delicado, harmonioso. E vocês vão ver que lindo que vai ficar. Só que a gente tem que esperar, né, fazer outras coisas aqui. Porque o rapaz que vem montar, né, esse eletricista que eu falei a vocês, quando ele vier, ele faz tudo junto, né? Porque tem outras coisinhas também pra fazer. Então, vou esperar ainda um pouquinho. Mas já tô imaginando ali naquele cantinho. E vai ser mais pra colocar objetos, entende? Assim, aquele porta-chave, né? Que a gente sempre, quando entra aqui, precisa. Porque já que eu tirei do lado de cá aquela estantezinha e coloquei a planta. E também meu marido não tava gostando de quando chega, não sei porquê, né? Porque tava bem na entrada de casa assim, ele achava mais confortável quando a gente tinha aqui, lembra aquele móvel branco que eu colocava em cima algumas coisas? Ele achava mais prático colocar as coisas dele aqui, não sei, acho que é porque tá perto do lado de cada casa, do quarto, né? Ele achava mais cômodo aqui. Então, resolvi tirar dali a estantezinha e deixar a planta, né, que ficou assim um ambiente mais limpo, que tem o sofá, esse cantinho aqui. Eu não sei se eu falei a vocês já tudo isso, mas tô repetindo, eu acho, né, eu acho que já falei. Nesse cantinho aqui, essa mesinha que a gente quer pegar lá na Maison du Monde, que eu achei a coisa mais linda do mundo, gente. Você sabe que eu adoro madeira, coisa rústica, eu não sei, gente, eu amo. Acaba que tem muitas informações de madeira, mas eu acho que vai ficar a coisa mais linda. E ela é bem larga, espaçosa. Vai dar pra colocar uma boa lâmpada, pra colocar todas essas coisas que a gente precisa. E principalmente esconder aquele pedaço ali com fios
né? E as caixas, essas aqui, olha, que são a caixa de fios, né? Que fica em toda a casa tem isso aí. Então ela vai esconder isso também e vai ficar perfeito ali nesse cantinho. Então, cis, né? Limpei aquela área, joguei a planta para lá. E aqui nesse cantinho vai ser mesmo para colocar esses nichos e colocar esses porta-chave, né, porta-objeto. E eu deixo ali só um cantinho mais de beleza mesmo, para decorar. E o que vocês acham? O que vocês acham dessa nova arrumation? Eu tô aqui apaixonada, gostei muito. E nesse cantinho aqui eu vou deixar essas duas plantinhas mesmo. Pausa para a merenda, gente. Fiz essa merenda aqui, olha. Banana, canela, coloquei no forno. Coloquei também no fundo da tigelinha uma raspadinha de manteiga para não grudar e para não ficar assim muito, como se fala, aguado. Aí eu coloquei esse pouquinho de manteiga. Falar nisso, tenho até que fazer manteiga ghee. Hoje eu vou fazer, como sem falta. Depois, quando já estava fora do forno, eu coloquei chocolate amargo, alguns pedacinhos, e amêndoas. Agora, né, já que já tá frio, já esperei um pouquinho, vou comer e depois vou tomar as minhas vitaminas. Viemos aqui nesse centro aberto a ver o móvel ali na Maison du Mont. E agora a gente tá fazendo aqui um passeio assim, né? Antes de ir pra casa. Porque a gente não vai ficar muito não. Então vamos entrar aqui na loja para dar uma olhada, depois sorvete e vamos embora. Vamos aqui nessa loja que se chama Kiabi. Minha mascarina quebrou. E a loja é bonitinha, parece a Primark. Muito parecida, tem um pouco de tudo. Tô aqui vendo se acho alguma coisinha interessante, um precinho bom, né? Porque daqui a pouco começa a fazer calor, nem convém. É isso, que agonia, essa máscara quebrada, um pacote com as mascarinas todas defeituosas. Todas quebraram. Olha, agora tá super na moda esses tênis assim, tipo a Converse All Star. Só que eu não consigo usar quando tá começando a fazer calor. Deixa ele muito. Põe em curta a perna. Não gosto muito, não. Mas tá super em alta. Vestido também com florzinha. Mas eu não gosto de estampa de florzinha. Acho cansativo. O material não é nem tão ruim assim, ó. Ó, tem jeans de tudo quanto é modelo. Tá parecendo até que vestem bem, mas não tô com paciência de olhar, não. Eu não conhecia essa loja, mas tem muita coisa bonitinha. Preços maravilhosos. Olha esse tênis, que lindo. Pegamos um sorvete. O sorvete tá derretendo todo, não consigo nem comer direito. Não tá nem fazendo todo esse calor e o sorvete já derretendo todo.